bonito, aqui é o Malandro 202, trazendo aqui pra vocês nosso canal mais um gameplay, vocês estão mais quebra. E dessa vez estamos de volta aqui com o lindo, maravilhoso, gostoso, melhor jogo do mundo, The Sims 4, galera. The Sims 4 tá aqui pra vocês no canal. Saiu ontem o primeiro episódio em que a gente jogou com a Ariel Mermaid, que foi escolhida por vocês para que assim você pudesse estar jogando. E cara, sério, muito obrigado pelo feedback no vídeo, foi muito foda. E cara, na moral, moralzinha, eu passei a manhã inteira jogando The Sims. Sério, eu não joguei com a Ariel, porque afinal é uma coisa que eu quero progredir junto com vocês. E o que eu fiz? Eu fiz uma live no Twitch TV de manhã, tipo, foi de umas 10 da manhã, umas 9:30 da manhã, até o meio-dia e 10, alguma coisa assim. E acabei que no meio dessa live recriei Joaquina Bonita. Recriei Joaquina Bonita, dá uma olhada ali embaixo. Mas a Joaquina é só pra zoeira. Eu não vou reviver ela aqui nesse The Sims, certo? Mas é só pra avisar vocês que vira e mexe eu tô fazendo live de The Sims 4, tá? Pra eu aprender a jogar o jogo, porque é chato. Uma coisa que eu vi no primeiro vídeo é que eu tava muito perdida, não sabia. E agora deu uma aprimorada, porque eu tô aprendendo a jogar o jogo. E aí a gente vai evoluir aqui com Ariel Mermaid, certo? Só pra avisar vocês que caso vocês queiram ficar ligados, me segue lá no Twitter, que é @loiranube. Vira e mexe eu vou twittar falando que eu tô jogando The Sims, ou que eu tô... você pode ver, ok, que eu tô jogando The Sims, que eu vou fazer live, coisa do tipo. Tanto que ontem eu fiz duas lives. E, cara, sério, o jogo tá muito, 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 muito foda. Sério, não me ora. Mano, não sei nem do que eu tô falando mais. Eu sei que eu tô mais confuso que eu não sei o quê. Certo? E seguinte, uma coisa que eu percebi que eu tenho que tomar cuidado, eu fiquei assustada. Enquanto eu jogava com a Joaquina, a Ariel andava pelas cidades, assim, e eu fiquei preocupada. Sabe por quê? Ai, tem que substituir porque pegou fogo. Porque eu vi que o tempo passa mesmo a gente jogando com outra família. Então eu tenho que tomar muito cuidado com isso, porque senão a gente pode, nessas minhas lives, a gente pode, tipo, perder a Ariel, entendeu? Sei lá, ela pode morrer. Alguma coisa do tipo, então a gente tem que tomar muito cuidado com isso aqui, certo? E, galera, é o seguinte, eu tava vendo, a gente tem uma graninha da hora, né? Pô, mano, o modo de reforma do The Sims é sensacional, cara, é sensacional. Eu tava assistindo o vídeo do José, que o José é outro youtuber que eu gosto muito, outro simmer que eu gosto muito. E, cara, ele construiu uma casa muito foda, eu devia ter construído a casa. Mas mais pra frente, quem sabe, quando a Ariel enriquecer, a gente não construa uma casa muito foda pra vocês verem, certo? E, seguinte... o social dela tá bem baixo, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui no lance do trabalho. Ela vai trabalhar em 14 horas. Então dá tempo de ir pra baladinha. Eu falei como se eu mesma tivesse indo pra balada, né? Mas tudo bem. A gente meio que começou a paquerar, a flertar no primeiro episódio. Se você não assistiu, aqui embaixo na descrição, ó, vai estar o link pra você estar assistindo, certo? E é simplesmente uma delícia esse lance desse carregamento ser rápido. Olha, mano... Mano, é muito bom, sério. E eu tava elogiando só por causa disso, tá demorando. Aí foi, certo? E seguinte, aqui é a baladinha. Baladinha maratona. O foda é que, como o jogo ainda tá cru, é o jogo base, não tem muita coisa a explorar no que se diz a lugares. Mas eu vi uma galera que disse pra mim que tem lugares escondidos que eu tenho que tá achando, certo? Você é o Travis? Quem é você? Zets, oh, vamos cumprimentar, gente. Uma apresentação amigável. A gente tem que conhecer as nossas opções, né, Ariel? Vai lá cumprimentar ele, Ariel. Por favor. Aqui, ó, já eu aprendi o esquema da câmera já, mais ou menos. Ariel, ele tá ali, ó. Tá bom? Cumprimentou. Vamos pausar. Ah! Olha lá, dando tchauzinho. Deixa eu ver se ele é bonito. É, parece o peso. O nome dele é legal, Zets. Apresentação amigável. Vai, Ariel, por favor, se apresenta. Se apresentou? Apresentou. Ó, ele deu um sorrisinho. Ó, ó aqui a cara dele de moleque piranha safadão, ó. Ah, ele deu uma pintinha igual a Ariel. Vamos lá, Ariel. Elogio sincero. Vamos elogiar sincero. Vamos também... Não, eu vou conversar. Eu vou ser engraçado um pouquinho. E aí depois eu vou tentando cantar, né? Depois eu vou tentando cantar ele. Oi, tudo bom? Como é você? Sua família? Seus amigos? Oh, chegou. Nossa, ela atravessou ele. O que, que ela quer? Ela quer abraçar alguém. Será que a gente tem a opção de abraçar ele? Vamos paquerar. Paquera, conversa profunda. Deixa eu cortar a paquera aí na conversa profunda primeiro. Romântica. Ah, a gente não tá podendo abraçar ainda. Mas vamos contar uma piada sobre pinguins, porque pinguins são legais. Vocês estão ligados, né? Que pinguins são da hora vida. E quem é essa tia que tá sentando aqui? O que você quer, tia? Você tá afim de me pegar também?
Nova habilidade de comédia para Ariel. Oh, ela é piadista. Da hora vida, ela é piadista. Ah, interessante aqui. Oh, aqui, essa câmera ainda não me habituei. Mas, ó, estamos tendo uma conversa engraçada. Ele está feliz. Vamos alegrar o dia dele. Vamos alegrar o dia dele, mais escolhas, vamos ser romântica, vamos dar uma cantada. Ele sentou, hein? Tá interessante, vamos paquerar. Vamos perguntar se é solteiro, galera, que é muito importante, né? Vamos perguntar romântica, se é solteiro. Aqui, ó, vamos dar um zoomzinho aqui na conversa. Casal bonito. Eu gostei. Cara, a Ariel é muito gata. Para, eu fiz um sim muito gato, cara. Ela é muito gata. Ele tá se sentindo envergonhado. Ih, ficou bolado. Tá envergonhado. Vamos compartilhar ideias criativas. E ele é solteiro, ó, quer ver? Ariel descobriu que Zé é solteiro, bacana, da hora a vida. Então, vamos só desenvolver a conversa aqui. Vamos conversar. Converse comigo, Zé. Contar uma piadinha. Ai, elogio sincero. Falar, ai, você é super gato. Fazer piada política. Vamos ver se ele entende a piada política. Um pouquinho. Ele não tem nenhum interesse romântico em mim. Porque toda vez que a gente, ele tem, pelo menos que eu entendi, que tem interesse romântico, aparece uma outra barrinha ali, rosinha, igual tinha com outro carinha. Mas ele não tem nenhum interesse romântico. Mas a gente já conversou bastante. Vamos paquerar. Vamos fazer uma pergunta audaciosa. Mais romântico, vamos elogiar a aparência. Mais romântico e vamos paquerar. Vai, Ariel. Perguntou da cueca dele. Gente do céu, olha lá, ela tá gostando. Olha lá. Muito bem. Ela quer um abraço, né? Ela tava falando que queria um abraço. Ó, eles curtindo a música juntos, gente. Que bonito. Mais escolhas. Ah, olha lá. Ih, ele gostou. Ah, tão evoluindo. Muito bem. Aí ele foi embora. Vai embora, filho da mãe. Você vai embora? Não vai embora, não! Seu low! Ele foi embora. Fizemos mais um contato. Agora a gente escolhe quem que a Ariel vai pegar, galera. É só vocês escolherem aí que a gente se resolve, né? Vamos pra casa. Vamos. Eu quero focar também no lance do trabalho, cara. Porque eu sei. Acho que eu falei no último episódio, não tenho certeza, que a gente pode escolher pra que lado de carreira a gente vai. A gente vai escolhendo ramificações do trabalho. Isso é muito legal. E se a gente conseguir fazer com que ela chegue no topo do trabalho mais rápido, a gente pode, tipo, botar ela em outros trabalhos, quem sabe, talvez. E outra coisa que eu queria fazer, fazer uma mudança aqui, né? Botar uns móveis novos, né? Porque, pô, a gente vacilou aqui também. Deixa eu ver, eu quero sala, itens novos, sala de estar, quero uma mesinha, não uma mesinha de centro. Queria uma mesinha. Caramba, eu tenho muito item novo, cara, da hora, ainda bem que eu comprei a opção, a versão deluxe. Opção deluxe da vida. Cadê? Sala de estar, eu quero mesinha de centro. Pô, já... O que eu fiz aqui agora? Mostrei a língua pra vocês. Aqui, pronto, mesinha de centro. Quero ver as mesinhas de centro. Essa aqui é bonitinha. Ó, oh, mesinha bem eclética. Vamos pegar aqui uma mesinha marronzinha. Essa aqui é mais barato. Eu gostei dessa. Gostei dessa de verdade. Eu quero uma TV, televisão. Essa aqui já é um pouquinho mais cara, essa TV. Para, cara, que caro. Pô, tá, vamos pôr essa aqui. Pra melhorar o ambiente, né? O sofazinho também. Vamos trocar o sofazinho aqui, boladão. Sofá bonito esse aqui, ó. Tem quantos quadrados? São 2 quadrados. Namoradeira moderna. Eu quero um sofá só de 2 lugares pra ficar uma coisa proporcional. Cara, muito bonitas as mobílias. Sofá pretinho. Sofá vermelho aqui, assim, ó. Eu acho... Ah, e pra mexer... É no controle de mais e menos, sabe? Matemática, as boquinhas, assim. Então, é assim que faz pra girar. Quero um tapete também. Eu acho que ficou assim, pronto. Quero um tapete também. Tapete bonitinho. Não, esse aqui parece tapete de velho, velho. Cadê? Desce um pouquinho. Desbloqueio. Olha, a gente consegue desbloquear. Cacete! A gente desbloqueia itens com carreira. Legal, muito legal. Deixa eu ver, esse tapete aqui é menorzinho. Eu queria um tapete maior. Caramba, nossa, tapete grande. Esse aqui já é grande demais. Tapete, deixa eu ver se é tapete de bolinha. É, melhor. Ponto redondo, deixa eu ver, escolher uma cor.
Um rosa, assim, né? Ai, credo. Um roxo. Ah, vou fazer uma casa colorida. Fazer uma casa colorida. Gostei, gostei, gostei. Ficou meio bosta. Eu acho que ficou meio bosta. Eu me arrependi. Me arrependi, mas tudo bem. O que a gente pode trocar aqui? Vamos trocar a geladeira também. Vamos pando, né? A gente é que a gente tem, por que não? Olha que geladeira bonita, véi! Você é louco, Joe? Ah, mas... Não quero gastar todo o meu dinheiro. Deixa eu escolher aqui a cor da geladeira. Geladeira verde? Não, geladeira preta. Ó, geladeira preta. Cadê? Eu queria saber onde é que tá... Aqui, ferramenta de design, bacana. Aí a gente só muda a cor, mas... não tem fogão preto. Eu gosto de coisa preta na cozinha, eu acho que é elegante. O que vocês acham, galera? Vocês também, vocês compartilham do mesmo pensamento que eu? Ah, bom, vai, vamos gastar R$1.000 no fogão mesmo, vai. Deixa eu ver se vai ficar legal. Não, acho que eu fiz cagadinha. Deixa eu voltar com o fogão pra cá. Eita, Giovana, pera, volta. Deixa eu clonar esse aqui, porque o que a gente tinha, ele pegou fogo, né? Pegou fogo aqui. Ah, eu não posso botar no lugar. Por que que eu não posso botar no lugar? Tranquilo, vai, que se dane. Tá, melhorou um pouquinho a situação aqui. Por que que eu não posso colocar isso aqui? Tem alguma coisa aqui? Ai, olha, já tinha um alarme de incêndio. No episódio passado eu comprei um alarme sendo que já tinha. Ok. Eu quero colocar a cômoda aqui, cara. Por que eu não consigo colocar uma cômoda aqui? Que bizarro, não é possível cruzar objeto. Deve ter cinza ali. Deve ter algum tipo de cinza. Quer ver? Ariel, vem aqui. Limpa aqui. Marcou favorito um cômodo. Não sei o que é isso, não. Cadê? Ah, dá play? Não tem o que fazer aqui mesmo. É estranho, cara. Será que eu consigo mover? Opa, fui errado. Será que eu consigo mover? Tinha bugado a textura? Foi isso? Foi um bug? Foi um bug. Ok, tudo bem. A gente fica suave. Como sobrou dinheiro, eu vou trocar a TV, vai. Vou trocar a TV. Eu quero a TV grande, pô. E eu tô me confundindo. Tô abrindo o feed toda hora ao invés daqui. Vou comprar uma TV grande. Eita, ela levantou na hora. Caraca, que bizarro. Vamos lá, comprar uma TV grande. Não tão grande assim. Uma TVzinha mais bonita, pelo menos. Aí, pronto. Gostei, gostei. Pronto, Ariel. A sua sala já tá melhorzinha. E a cama? Cama dela, eu vou só colocar a ferramenta de design, que tá muito feia. Não gostei da cama dela. Deixa eu só subir. Acho que um rosinha assim tá bom. Tá bonito, gostei. Bacana, agora vamos jogar. Vamos jogar sobre o trabalho. Ela tem que ir mais uma vez, que eu acredito que ela já é promovida. Que ela vai daqui 10 horas. Interessante, enquanto isso a gente pode... Ah, eu ia fazer isso agora. A gente pode aumentar o nível de culinária dela, mas ela já aumentou ali. Cara, vocês lembram que quando a gente criou a história da Ariel, a gente disse que ela queria ter um canal de culinária maromba? Vocês lembram que quando a gente criou a Ariel, naquele vídeo em que eu fiz ela e mais dois Sims? Então, a gente podia fazer com que ela fosse de fato maromba. Vocês acham que a gente devia botar ela na academia, botar ela pra malhar e essas coisas? Comentem aqui embaixo, galera, que a opinião de vocês sempre é levada em consideração. E tem isso aqui, ó. Vamos limpar isso aqui. Não vou beber isso aí, não. Não sei quanto tempo ficou aí. Boa. Bacana. Da hora a vida, da hora a vida. Ah, ela tá com soninho. Vai, Naná, Ariel. Uma coisa que eu gostei muito desse Sims é que sobe muito rápido o sono, cara. A gente não precisa ficar esperando, tipo... cota pra subir, sobe muito rápido o sono mesmo, isso é muito bacana, isso é muito legal, eu gostei de verdade. Galera, dá uma ligada, ela acordou e ela tá inspirada, e aí tipo, ela fica mais inspirada se ela cozinhar, olha que da hora a vida, então vou colocar ela pra cozinhar. Nossa, Beth, eu não sei o que é esse Beth aqui, mas vou colocar ela pra cozinhar esse Beth, pra gente ver. Olha, preciso limpar esse chão, cara, limpar chão, ó. Depois limpa o chão, por favor, Ariel. Porque, por favor, né? Mulher do céu. Não dá pra ficar vivendo nessa situação, não. E cozinhar 5 refeições excelentes. Bacana. Agora vai comer, né? Você cozinhou sanduíche. Ah, é um sanduíche. Isso. Você tem seu valor nutricional. Quem é você? Quem é ele? Alberto Ferraz. Não sei quem ele, não. E daqui ela tem que trabalhar, ó. Deixa eu só botar ela pra almoçar. Ela vai se atrasar, cara. Preciso... mandar ela parar, porque senão ela vai se atrasar. Isso não é muito legal, não, né? Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ariel, ela está feliz e ela quer bater papo com alguém. Se esse cara estiver aqui quando eu voltar, não lembro de ter feito amizade com ele, não. Vamos olhar aqui o nosso... Ah,
Enquanto ela tá no trabalho, a gente não consegue abrir nada, nenhum status, relacionamento, nem nada. Isso é ruim. Isso eu fiquei chateada. Fiquei chateadíssima. Ó, daqui a pouco ela chega, ó, no trabalho. Opa, peraí. No último episódio aconteceu a mesma coisa, vou deixar os pratos sem lavar. Às vezes é bom saber seus limites, não é o fim do mundo. Ariel deixar alguns pratos sem lavar, ganha um desempenho pequeno. Melhor. Da outra vez a gente deu ruim e quebrou a lavadora de pratos, cara. Aí, olha que legal a sombra se mexendo, ó. Muito foda mesmo. Ela tá com fome e ela vai sair do trabalho agora. Muito legal isso de mostrar o tempo assim. Bem. Ô, promoção! Foi promovida chefe de lavagem de louça! Ê, boa, Ariel! Come aqui, ó. Chocada! Comer Ué! sanduíche, come seu sanduíche. Boa, tamo mandando bem. Ó, aproveitar que ela não tá com muito sono. Vamos sair, vamos dar uma volta. Eu queria ir na academia. Academia, vamos ver se a gente acha alguém interessante na academia, né? A gente tem o bar, tem o museu, a academia e tem a biblioteca. Aí a gente tem o parque. Isso aqui é o Pouso do Carvalho. Solar. Interessante. Mas o único ruim mesmo, galera, é que não tem muito lugar para você visitar, por enquanto, né? Que é. Não saiu nenhuma expansão ainda. Mas de boa. Vamos aqui pra academia. Ó, academia maratona aqui, ó. Boladona. Vamos malhar, Ariel. Vamos malhar, Ariel! Vamos malhar! Falando nisso, eu acho que eu preciso. Ó, habilidade de mixologia. Como é que a gente atinge a habilidade de mixologia? Galera, alguém me explica? Vamos praticar alguns socos aqui. Deixa eu ver se esse maluco é bonito também. Ariel. Ela é meio carente. Eu tô criando isso aqui agora. Ela é meio carente e aí ela precisa de algum namorado na vida dela. Dom Lotário. Esse cara já é de The Sims antigos também. Ele é uma das famílias que sempre vão estar em todos os The Sims. Que legal! Aqui em cima da academia tem um barzinho. E aqui é o quê? Uma casa? Ah, aqui é a biblioteca. Saquei. Ai, da hora a vida. Então vamos deixar ele malhando aqui um pouquinho os bracinhos. Dá pra subir mais? Olha que. Cara, tá muito legal isso. Isso aqui é muito legal. Bacana, olha lá. Vamos subir só um pouquinho aqui o nível dela. Deixa eu ver. Alberto. Travis, quem é você? Magali Magno. É só esse Travis aqui. Vizinho, ele é meu vizinho. Relacionamento, somos pombinhos. Como assim nós somos pombinhos? E ela quer propor esquema maluco pra alguém. Deixa eu ver. Ah, interessante. Não tem ninguém aqui nessa academia. Só esse maluco aqui que eu acho que ele é casado. Ela quer preparar a refeição para o grupo comprar um instrumento. Mas você já tem instrumento na sua casa, mulher? Você quer outro pra quê? Você também é uma pessoa artística, quer várias coisas assim. Tudo bem, a gente compra um instrumento pra sua casa. Cara, eu tinha dado um violão pra ela. Será que ela colocou no inventário? Eu tinha dado. Eu lembro que eu. Aê! Aqui, ó, pronto. Colocar o violão sempre. Colocar o violão onde? Ai. Peraí. Não, pô, não quero colocar o violão aqui. Quero colocar ele em algum outro lugar. Eu vou deixar o violão virado pra cá, ó. Pronto, assim, marotão. Música do rolê. E ela quer mais um instrumento. Deixa eu ver. Deixa eu ver que a gente vê. Itens por função. Vamos lá então. Conforto, eletrônicos infantil, encanamento. Atividades e habilidades aqui. Caraca, que. Caraca, tem foguete, mano! Tem um foguete! Telescópio, mesa de xadrez, aqui, ó. Tem um microfone, tem o um cavalete. Violino, será que ela gostaria de um violino? Ariel, você gostaria de um violino? Guitarra blues do coelho. Meu Deus do céu. Bom, vou dar um violino aqui pra Ariel também. Deixa eu só queria virar a câmera aqui. Ah, tem um lixo aqui do lado. Bom, o que eu posso fazer? Esse violino ocupa dois espaços? Ah, eu percebi. Galera, eu aprendi que se eu segurar o Alt, eu posso andar livremente. Eu posso colocar, tipo, até em meio de blocos, tá vendo? Isso é muito legal. Vai ser, tipo, uma mão na roda pra quem curte. Eu não vou comprar outro negócio pra ela, cara. Ela já tem um, que se dane. Pra quem curte decorar, cara, isso aqui. Tá difícil. Isso aqui vai ser muito foda pra quem curte decorar, porque vai ter uma liberdade muito grande. Isso é muito legal. Super legal. Hiper legal. Outra coisa legal também é esse lance das luzes. Se liga. Definir. Ó, todas as luzes. Se a gente for fazer um encontro assim com algum sim, ó, a gente pode diminuir um pouco a intensidade.
E a gente pode escolher a cor. Aí põe aqui assim: Alá, amor, vamos fazer aqui um encontro com essas luzes todas puxadas para outras cores, o que é super legal. Eu acho que estava puxado para amarelinho. Assim, adoro a vida. Isso é muito legal também. A liberdade que eu vi que a gente tem no The Sims 4 é muito foda. Vamos tentar conhecer algum vizinho? Vamos tentar? Vamos tentar conhecer algum vizinho? Aqui é visitar. Ah, ele é meu vizinho, gente! Ah, quando acordar, super vou lá visitar ele. Bom, bora. Eita, Giovana! O cara malhando aqui na rua. Vamos visitar o Travis aqui, então visitar Travis Scott. Vamos ver aqui a nossa paquerinha, né? Nosso namoradinho. E nossa, precisa carregar tudo assim, cara. Era só atravessar a rua. Mas de boa. Vamos, cara. A galera, vocês falaram pra eu investir nele, que era legal, mas vamos conhecer ele melhor. Vamos ver o que a gente pode fazer, vamos ver quais são as nossas outras opções, né? Porque não vamos nos amarrar logo no começo, não, galera. Vamos segurar a pepeca e vamos escolher a pessoa certa para a Ariel. Eu quero ver se tem escana casa inteira. Será que deve ter? Pô, a casa aqui é legal. Vamos tocar a campainha, bater na porta aqui, ó. Vamos lá, Ariel. Vamos visitar aqui as amigas. Ó, bati na porta e entrei. Gente, isso aqui, se é a mãe dele. Ela tá feliz. Ah, que legal. Cadê o Travis? Você é o quê? Irmã dele? Summer. Aqui o Travis. É o Travis. Aqui. Caraca, casa bonita, cara. Olha que muito legal isso. Pô, eu quero fazer uma casa bonita assim. Vamos lá. Vamos alegrar o dia. Vamos fazer um elogio sincero aqui também pra ele. Cara, eu gosto do seu cabelo. Cara, que quarto bonito, mano. Olha que muito legal. Galera, a gente precisa urgentemente ficar rica para reformar a porcaria toda pra gente fazer uma casa legal pra Ariel. A gente precisa. Mas de boa, vamos lá. Mais romântico. Vamos fazer uma mais escolhas. Tem mais? Passar uma cantada. Beijar. A gente meio que tá namorando com ele, né? A gente meio que tá namorando. Olá! Eita, Giovana! Que isso, garota? Olha só, chegou chegando! Eles são um casal bonito. Olhar no fundo dos olhos. Vamos, eu quero ver essa cena. Oh. Caramba, que. Oh, mano, tá muito bonita a animação do jogo. Sussurrar galanteios. Sussurrar galanteios. Mandar um beijo. Que mais? Ó, veio pra casa da sogra, cara. Conheceu a sogra. Fazer cócega sem piedade. Gente, fazer a cócega sem piedade. Vamos lá. Mandou beijinho. Acertou. Olá. Ah, e Ariel vai trabalhar daqui uma hora. Tá, tranquilo. Vamos. Cara, cadê? Eu quero fazer. Oba, oba, já? Gente, não! Calma, Ariel é nova. Acabou de começar aqui. Pelo amor de Deus, vamos. Cadê aqui? Vamos. Abraçar romanticamente. Vamos abraçar romanticamente aqui. Porque daqui a pouco eu tenho que ir pro trabalho e eu tô te dando um tchau. Isso aqui é o meu tchau. Tchau, Travis. Beijo, queridinho. Você é um fofo. Oba, oba, tentar fazer um bebê. Gente! Que absurdo! Já assim, do nada, do além. Ariel, vai trabalhar. Vai trabalhar. Vai trabalhar porque você tá ficando muito assanhada. Você tá ficando muito assanhada. Só pra ter certeza, vamos ver se ele é solteiro mesmo, se ele não pega ninguém aqui dessa casa, né? Vai que ele pega alguém aqui da casa. Vamos ver. Ele é solteiro, melhor ainda, melhorou, melhorou. Mandar um beijo. Vamos beijar de novo, galera. Vamos beijar. Sou ousada, sou ousada. Beijo, Ariel, beija! Gente, olha só. Ah, ele tá curtindo, vai trabalhar, mulher. Agora vamos trabalhar. Bom, estamos preparando o terreno aí. Pra quem sabe alguma coisa, estamos preparando o terreno. Ariel, vai trabalhar, mulher. Já mandei trabalhar. Cacete! Cara, eu tava vendo aqui, e pra gente ser promovido agora, a gente precisa estudar simologia, mixologia. Ou a gente faz isso trabalhando num bar, desculpa tossir, ou a gente compra uma estante de livros, o que eu acho que é a melhor opção. Vamos procurar aqui estante de livros, estante de tela, estante infantil. Procurar por livro. Livro. Estação de livros. Aqui, ó. Pera aí. Ah, bacana. Eu vou pegar essa aqui que é pequenininha e ela vai na parede, ó. E aí é muito bom. Certo? Isso aqui é bacana. E a gente tem que estudar a mixologia aqui. Ler alguma coisa? Ler. Crise de galpão. Será que é aqui que eu estudo isso aqui? Não, acho que não é aqui que eu estudo isso aqui, não. Ler alguma coisa? Comprar livros. Comprar livros? Caraca, 50 tons de minhas janelas.
Que massa! Que muito legal! A gente escolhe livros para comprar. Caraca, galera, que muito foda! E qual que é o de mixologia que eu tenho que comprar? Eu não tenho nenhuma barra de busca aqui para perguntar. Nome. Deixa eu procurar por M. Uns 12 tons de oba-oba. Uns 12 tons de oba-oba. Meu Deus do céu. Videogame, violino, violino, violino. Eu quero alguma coisa de mixologia. Bom, vou procurar aqui. Aqui, ó, no emprego diz. Mixologia, você pode comprar livros de habilidades diretamente da estante de livros. Tá, então a gente tem que comprar um livro de habilidades. Que fala sobre mixologia infantil, fantasia, não ficção, poesia, romance, ficção científica, mistério, habilidade. Bacana. Peraí, volume diplomática de leigos aqui. Alguma coisa para espacial? Comédia, comédia. Vamos cozinhar. Eu quero alguma coisa sobre mixologia. Deixa a comida chique. Caraca, cara, tem que ter mixologia no nome, eu acho. Aqui, ó, mixologia volume 1, vou comprar o volume 2 e o volume 3. Tem. Aê, bacana, conseguimos aqui, achamos. Obrigado pelo exílio, estou em seu inventário. Bacana, da hora vida. Então, vamos ler aqui o mixologia volume 1. Da hora vida, vamos estudar. Ariel, vamos estudar. Molé, vamos estudar. Ela tava pensando bem aqui, ó. Por exemplo, ela tava se sentindo inspirada para o agora e quer comprar uma tela. E eu, mano, a gente tem aqui um quarto a mais. E eu reclamando de espaço para colocar o violão, essas coisas. E a gente tem aqui um quarto a mais, cara. Meu Deus, pô, cabeçuda, loira. Mas tranquilo. Ela quer comprar uma tela. Ela quer comprar uma tela. Deixa eu procurar aqui. Tela. Estante de telas de pintura. Não, não é isso aqui não. Será que ela é um cavalete que ela quer? É um cavalete, será? Cavalete. Cavalete Brisa. Esse aqui. Putz, é caro, hein? Cavalete segunda mão. Bom, vou comprar aqui, ó. Cadê? Não consigo comprar? Desbloqueei o nível 4 da carreira de pintor. Ai, complicado. Tenho que fazer carreira de pintor pra conseguir. Eita! Bancada chique corporativa 3. Olha, não lembro disso aqui, não. Legal, legal. Vamos vender isso aqui e colocar as bancadas chiques aqui, então. Olha só que massa! Ó, zica do rolê! Bacana! Peraí. Ai, eu vendi! Merda. Tá bom então, vou vender aqui também. Vende tudo. Foi sem querer, foi sem querer. Tá, aí eu tenho. Eu não me acostumei com esse negócio de virar. O virar daqui é estranho. Da hora a vida, certo? Então tranquilo. Ela tá no trabalho? Então vamos ver. Ai! Caramba, eu tô meio perdida na interface ainda, galera. É complicado se acostumar. Galera, se liga nessa aqui. Eu fiz um bolo em forma de hambúrguer. Olha que legal. Caramba, deixa eu pegar. Olha lá, olha lá. É um bolo. Putz, ela tava se sentindo inspirada, queria cozinhar. Fiz ela fazer um bolo em forma de hambúrguer. Muito legal isso aí, cara. E ela tava afim também de ir no museu, só que são 3 horas da manhã. Eu acho que deve estar fechado. Eu só acho assim, né? Então, melhor não. Vou guardar também o meu bolo aqui em forma de coisa, né? Porque vocês estão ligados que aí a gente vai comer esse bolo várias vezes, porque é bolo, né? Bolo é gostoso, cara. Bolo é zica do rolê. Então, tranquilo. Cara, eu vou levar. A gente não conheceu o museu ainda, né? É uma boa. É um outro lugar para se conhecer. Então, assim que ela acordar, vou levar ela pra lá. Caleri! Além das contas, terei chegado. Olha só quem veio visitar a gente! Travis! Oi, Travis! Olá, lá, lá! Convidar para entrar. Qual é? Entra aí, maluco. Qual é? Qual foi? Qual foi? Olha lá, eu tô de pijaminha aqui, ó, minhas pantufinhas. Oi! Oi, Travis! Tudo bom? Como vai você, meu vizinho bonitinho? Ai, que legal eles conversando. Que legal! Caleri! Caleri! Seguinte! Nosso episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, certo? Eu quero saber de vocês. Vocês acham que a gente já deve, logo de cara, logo de início nesse desenho, a gente já deve se arrumar um marido barra namorado, ou sei lá, ou a gente deve paquerar outras pessoas? O que a gente faz em relação ao Travis e coisas do tipo, tá bom, certo? Eu quero saber de vocês.
O que vocês estão achando? Comenta aqui embaixo nos comentários que eu vou ler todos. Eu quero saber a opinião de vocês, porque afinal é uma série nova, é um jogo novo, é um jogo delícia, é um jogo muito foda, que é o The Sims 4 aqui pra vocês, certo? Então é o seguinte, meu povo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Se gostou mais ainda, compartilhe nas redes sociais. E já ficando por aqui, muito obrigado pra ti. Um beijo, loira, e eu fui!